quem define a sua história. Por muito tempo, deixamos nossa história ser percebida como uma imagem parada no tempo. Nós evoluímos muito, inovamos cada vez mais e temos a certeza de que somos parte da solução para o futuro. O setor carbonífero está mudando a sua marca. Somos o Carvão Mais. Energia segura e sustentável. Uma aliança pela valorização e inovação do carvão mineral. Para isso, apresentamos a nossa nova marca, atual, confiável e conectada ao setor, assim como o carvão. Nela, tudo tem um significado e motivo. O símbolo mais representa o novo momento e as múltiplas possibilidades que o futuro reserva. A letra O, nos traços que formam um polígono, é inspirada em elementos presentes no carvão. As cores trazem tecnologia cada vez mais presente no setor e se conectam com o respeito e cuidado com a natureza, valorizados em todas as etapas. E para a tipografia, transparecemos a forma como queremos nos comunicar daqui em diante, limpa e direta, formando assim a nova identidade da Aliança, que acredita no carvão como uma fonte de energia segura, capaz de garantir um futuro sustentável para todos. Carvão Mais. Energia segura e sustentável.